Coragem e lealdade na savana africana. Búfalo enfrenta bando de leões para salvar o companheiro. Em uma impressionante cena registrada na savana africana, um búfalo mostrou que a lealdade entre animais pode ser mais poderosa do que o instinto de autopreservação. Cercado por um grupo de leões famintos, um búfalo estava à beira da morte quando outro membro do seu grupo apareceu correndo e partiu para cima dos predadores sem los. A atitude corajosa surpreendeu os leões que recuaram momentaneamente.